Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Aonde está? Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Aonde está? Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Aonde está? Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Aonde está? Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Aonde está? Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Tibum, te bate, bloque, e asa, menino não tem. Aonde está?
TK. TK. Oi? Oi. Quem é você? Eu me chamo astronauta Bozo, da base espacial 129. Mas pode me chamar de Bozo 129. É como os subalternos chamam o chefe da expedição espacial. Eu, é claro. Que engraçado isso na sua cabeça. Tenha modos, meu papai. Esse é o meu capacete, que eu uso para conseguir respirar pela atmosfera. É... Como assim você não usa capacete? Como é que você respira fora da atmosfera? Isso merece uma selfie. A NASA vai adorar minha nova descoberta. Quem é a NASA? Então você habita mesmo esse planeta? Como foi que você nasceu? É... Primeiramente, qual o seu nome? Bem... Segundamente, continue a falar. Eu sou o TK. Minha mãe disse que eu sou um pássaro creólico. Enfim, sei que eu tenho 5 dias pra ver tudo. Oh my god! Você é um pássaro criópida! A sua vida desses seres muito interessante me faz um pouco mais. Mal vejo a hora de contar que conheci uma criópida. Bem, eu acho que vou ter asas. Mas... Elas ainda não nasceram. Nem sei se vou aprender a ativar. Isso é incrível! Pássaros criópidas já saem de seus casulos praticamente batendo suas asas. Já está no fim do seu segundo dia e nada delas aparecerem. Isso merece outra selfie. E de que planeta o senhor veio? Eu vim do planeta 777. É primo distante do planeta Terra. Mas eu sou nascido lá. O senhor é humano? Sou humano astronauta. Minha mãe disse que não é pra eu falar com os humanos. Os humanos são maus! Ela disse isso, foi? Ela disse que vocês destroem tudo, tudinho mesmo! Eu destruí alguma coisa desde que nos conhecemos, meu nobre rapaz? Não. Então, acho que sua mãe estava um pouco errada em relação ao comportamento dos humanos. Você precisa aprender que tudo na vida tem seu valor, seja material ou sentimental. Eu, por exemplo, eu tenho muitas moedas. Ouro, prata, bronze, recolhidas dos mais diversos planetas. Custaram algumas dívidas, mas sempre me fizeram muito bem. E você? O que você tem de mais valioso no seu planeta? Não sei se eu tenho algo de valioso. Você quer realmente aprender? Eu li a sua ficha. Aqui. Então por que perguntou meu nome? Ué, era pra ter certeza se era você. Existem muitos pássaros criópidas no universo. Você não sabe quanto essas asas são amorosas, eu quis dizer. E os humanos vivem quantos dias? Nós vivemos uma média de 68 anos. Algo como 24.420 dias, tipo mais 5 mil gerações da sua família. E vocês têm todo esse tempo para serem felizes? Muitos perdem muito tempo fazendo os outros infelizes. Há humanos que maltratam outros humanos, que mentem para outros humanos, e que tiram o que há de melhor em cada pessoa. Há humanos que roubam asas, sonhos e até felicidade, viu? Mas o senhor disse que nem todos os humanos são maus. E que minha mãe estava errada. Você já dormiu, TK? Ainda não. Eu quero ver minhas asas crescerem. Se bem que... Veja! Começaram a nascer as pequeninas asas. Isso onde? Merece outra selfie. Cadê? Aqui, sorri, TK, vai. Cadê minhas asas? É
Essa foto não ficou boa, vai, me tira outra. Onde? Sorri, me vai, mostra? Olha a selfie. Me mostra, por favor. Só um minuto, vai, TK, sorri e olha pra câmera. Cadê minhas asas? Me mostra. Pronto. Mas elas são tão pequenas na selfie. Quase não as vejo. Mas asas são assim mesmo. Você precisa aprender a voar logo, logo. Quem é a borboleta da foto? Agora você já viu coisas demais, rapaz. Isso não é uma borboleta. É uma tarântula de amantia. Por que só tem foto dessa? Ah, de amantia foi o único ser que eu tinha amado até então. Amado? É, quando a gente sente amor por outro ser. O que é amor? Amor, TK. Não é aquilo que nós humanos lemos em dicionários. Amor é aquilo que a gente sente intensamente. Amor é quando a gente sorri. Só de olhar pra imagem da pessoa. Então a gente pode amar todo mundo? Claro que pode. Existem várias formas de amar. Ó, tem humanos que amam outros humanos. Tem humanos que amam animais. Tem humanos que amam cachorro, papagaio, periquito. Tem amor de amigo, tem amor de mãe. Tem amor de pai, tem amor de irmão. Tem amor de primo. Tem amor pra tudo quanto é jeito, TK. Então o senhor é meu amigo? Claro que sim, eu tenho um amor de amigo por você. E eu vou lhe ensinar a voar logo logo. Veja. Tem um remédio que pode acelerar o crescimento das suas asas. Se eu comer, elas vão crescer? Não pergunta nada. Apenas tome e engula. Bozo 129 falando. Bozo? Exatamente. Encontrei o menino TK, mas suas asas demoraram muito para crescer. Dei logo o remédio que acelera o crescimento dela. Sei que são importantes para o crescimento do exército. Não tinha outros pássaros triópicos ao redor? Eu só avistei o menino TK. Mas relaxa, que logo logo, dentro de 3 dias, eu chego com as novas asas de segurança. Quanto é que a NASA vai me pagar pela missão? O suficiente para você querer ir atrás de outros pássaros triângulos. Então deve ser muitas moedas. O problema é que o menino pergunta demais e se apegou demais à minha pessoa. Mas sempre não se preocupe. Logo antes que ele possa voar, eu arranco as asas dele e as levo direto para ele. Ok. Ok, senhor. Bozo, acho que eu tive um pesadelo. Sonhei que eu ouvi uma voz de um humano dizendo para arrumarem minhas asas. Mas não sei, parecia um humano como o senhor. Me sinto um pouco pesado. Minhas costas doem. É porque você não viu direito, TK. Olhe para trás. Minhas asas! Elas cresceram, olha! Elas são grandes e fortes como a da minha mãe! Agora só preciso aprender a ativar. Tem que ter muita força! Força! Calma, menino. Nem tudo é na hora que a gente quer. As coisas levam tempo. Acho que já sei responder essa pergunta. O que eu tenho mais valioso são as minhas asas. Porque com elas, eu posso ir pra qualquer lugar, sem medo de cair, sem que alguém possa me impedir. Mas eu tenho que aprender a ativar. Você não sabe o que fala, TK. Vem cá comigo. Assim? Mais perto. Assim? Mais perto. O senhor vai me ensinar a ativar? Sem perguntas, estenda os seus braços.
Você achou que eu ia te ajudar mesmo, TK? Por quê? Eu te prometi, não foi? Mas eu prometi tanta coisa pra tantas pessoas. Seu pássaro criocta mais burro que eu já conheci na minha vida. Sabe muito bem que seu planeta é um lixo. Que eu nunca te ajudaria. A sua mãe te deixou porque você era um fardo pra ela. Quer aprender a ativar? O senhor vai me deixar sozinho aqui? Sabe, Picard, até que eu gostei um pouco de você. Só que eu gosto muito mais de mim. Me deu uma chance de começar tudo de novo. O que pode fazer um pássaro sem asas? É. Acho que ainda dá tempo de uma última selfie. Sorria, TK. Por favor, devolve minhas asas.
Eu não tenho asas, você não viu? Sim. Isso não é um problema? Não. O que pode fazer um pássaro sem asas? Brincar. Vem brincar. Eu te mostro as cores, os sabores, os amores e a vida de jeito diferente. Eu não consigo. Vem. Posso te acompanhar por onde você quer ir. Você pode mais longe. Dentro de si. Eu só peço que vá embora. Eu não vou embora. Eu quero ficar aqui, ao teu lado. Vá embora. Eu não vou embora. Sai daqui. Quer brincar? Quer. Mas eu serei o capitão. Só se for depois de mim. Tá bom. Tibá, ser livre do mundo. Tibá.
é flutuar no tempo. Lembre-se de mim como ser que gerou em sua verdade. Mesmo que nunca entenda, sinta. Dentro de si, você pode voar mais longe.